Aí, ó, falta linha ali, ó. Ali é falta animal. Mas aí o mesmo início, o Juninho tá segurando a bola no meio do campo. Eu falei o quê? Ele tem que se espelhar, ele tem que fazer certo, ele tem que pegar a bola, dar drible lá. Porque na você não foi ser o patrocinador? Oxi, oxi. Era pra você ser o técnico. Por que você não foi ser Tite? Em vez de você estar aí falando aqui. Aqui tudo é fácil. Eu não sou Tite porque eu sou tchatcha. Isso aí é falta, era pra ser pênalti. Isso aí era pra ser pênalti, rapaz. Isso é pênalti, rapaz. Isso é pênalti. Desde o campo é pênalti. Isso aí é pênalti, Emerson. Eu entendo do jogo, isso é pênalti. É pênalti de Neymar, rapaz. Derrubaram o Neymar já. Derrubaram o Neymar, e agora o bichinho aí, ó. Aí agora, mancando. Era pra ser pênalti. No meio do campo. Olha o que ele quer, ó. Agora. Olha, essa bola vai ser criada. É gol. É gol. Aperta o quê, meu senhor? O gato tá afogado? Aperta, vai agora. E ali. Que vergonha pro pai, gente. O pai tá rindo de nervoso! Desse jeito não vai sair gol nenhum, viu? Até os 44 minutos do segundo tempo, primeiro tempo. Você tá fazendo um gol, viu? Olha, Brasil, bota a tua porta, Brasil! Eita! É gol da Sérvia! É gol, minha sogra, é gol! O pai tá morrendo, velho. Eu só tô mandando acender a luz. Olha o pai, velho. Bora, Brasil. Que vergonha, velho.